Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Ronaldo, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, né, de imediato eu gostaria muito que você se inscrevesse no canal, né, porque, gente, esse vídeo eu tenho umas informações muito importantes para vocês, né, depois de estar morando aqui na região aqui do norte de Minas, de Jaíba, né, já por praticamente 5 meses, eu tenho algumas coisas que eu gostaria de falar para vocês, né. Vocês estão sempre me perguntando, Ronaldo, como estão os terrenos aí na região? Vale a pena comprar? Não vale a pena comprar? Vou tirar para vocês algumas dúvidas, né, de que vocês têm. Então sempre me perguntando. Claro, eu sou novo aqui na região, ainda tenho que aprender muito ainda, mas, né, eu acredito que depois de 5 meses eu já tenho umas coisinhas que eu descobri. A gente acaba, né, sabendo depois que nós já estamos aqui. E claro, são informações muito importantes que eu acredito que vocês precisam saber antes de comprar terrenos aqui no norte de Minas, especialmente aqui na região do Projeto Jaíba, em Jaíba, enfim. Eu vou dar para vocês os detalhes e o que eu acredito que seria o correto, né, para todos vocês que sonham em vir morar aqui nessa região. Enquanto isso, né, vou mostrar para vocês aqui, gente, como tá ficando, né, a frente da casa. Aqui já foi tudo cavado, né? Por quê? Porque essa entrada aqui ela vai ser toda calçada, né, gente? Pois é, a cada dia chegando o momento, né, do término da obra. Que eu acredito que nunca vai terminar, né? Porque sempre aparece algo novo pra gente fazer. Essa área aqui, ó, a frente aqui, vai ficar toda calçada, né? De bloquinhos, tijolos, né? E vai ficar muito bonito, eu acredito, né? Vai ser um espaço para um estacionamento que provavelmente, né, vai poder ficar no mínimo 6 a 8 carros, né? Eu acredito. Então tá ficando muito bonito. A caixa d'água aí, como vocês comentaram no vídeo anterior, né? Ficou bonita, né, gente? Essa cor de amarelo, né? Eu quis combinar realmente com a casa também, que ficou amarela. E o cômodo, né? Vocês se lembram que eu iria reformar aquele cômodo com a caixa d'água lá atrás? Acabei fazendo um novo, vou mostrar para vocês em breve nos vídeos que virão. Mas é isso, então vamos então diretamente ao que interessa, né? Vocês que estão aí o tempo todo me perguntando, Ronaldo, vale a pena ainda comprar terrenos na região do Projeto Jaíba? Eu moro, gente, próximo ao Projeto Jaíba, alguns quilômetros, né? Não é exatamente no Projeto Jaíba. Eu moro numa localidade chamada Nova Cachoeirinha, que fica próximo ao Projeto Jaíba, uns 30, 35 quilômetros, mais ou menos. Mas tenho coletado muitas informações aqui sobre a região e, claro, né, eu vou falar para vocês o que eu acho realmente. Essa região aqui, gente, até uns 2, 3, 4 anos atrás, era uma região que ainda era muito barata. Você comprava terrenos aqui de 5 hectares, né, que é normalmente o que são vendidos ali no Projeto Jaíba, às vezes por 40, 50 mil reais. Eu estou falando de 3, 4, 5 anos atrás. Depois que o projeto, essa região, começou a ser divulgado na internet, os preços inflacionaram, né? Foram lá para cima. Por quê? Porque a procura começou a aumentar. Então, muitas pessoas começaram a se interessar por essa região. Até aí, tudo bem. Os preços continuam baixos, né? Mas não como antigamente, né? Como 3, 4 anos atrás, quando você comprava um terreno quase que de graça aqui na região, né? Porque realmente todo mundo pensava que era um lugar muito seco, que não tinha água, né? E aquela coisa toda. Hoje, você ainda encontra alguns terrenos baratos, mas na maioria das vezes são terrenos que às vezes têm dívida com a água, né? Essas dívidas com a água é porque essa água é captada dos canais, né? Do canal do Projeto Jaíba, que é o maior projeto de irrigação da América Latina. É um lugar realmente maravilhoso de se conhecer. Eu espero que em breve eu possa gravar uns vídeos lá também para vocês conhecerem, né? Mas, gente, quando vocês virem terrenos baratos, né, 5 hectares, né, no Projeto Jaíba, por menos de 100 mil reais, é muito importante que vocês chequem também, né, na hora de comprar, até converse com o vendedor, né, se tem alguma dívida, né, pendente, principalmente com a água, né, porque às vezes essas pessoas, elas têm os terrenos, mas não conseguem pagar essas taxas, aí acumulam lá, às vezes, 5, 10, 15 mil reais, e quando você compra o terreno, é muito importante que você saiba que existe essa dívida para que você, que ela seja quitada, né, ou por você, ou pela pessoa que está te vendendo o terreno, tá? Agora,
Se o terreno estiver realmente já quitado, não tiver dívida, não tiver pendência nenhuma, você vai encontrar terrenos a partir de 130, 140, 150 mil, 5 hectares, né? Mas são terrenos que até 3, 4 anos atrás eram vendidos pela metade do preço, né? Então, quer dizer, aumentou muito os preços de uma hora para outra, né? Eu acredito que pela visibilidade que teve nas redes sociais, né? No YouTube principalmente, mas continuam sendo preços razoáveis, né? Comparado a outras regiões do Brasil, né? O norte de Minas ainda é uma região barata, mas que praticamente dobrou de preço nos últimos anos. Então, eu acredito, um conselho de amigo, tá? Eu que vim aqui para a região, não conhecia praticamente ninguém, fui recebido por uma família aqui, um casal, né? O seu Brás e a dona Didi, a família me receberam muito bem e são os que têm me apoiado aqui na região, graças a Deus. Em breve eu também vou até gravar um vídeo lá com eles, agradecendo, né, por tudo que eles fizeram por mim. Mas eu não conhecia praticamente ninguém aqui na região, tá, gente? Então, para mim, foi muito difícil chegar e já, né, pesquisar, procurar. Então, o que apareceu para mim, né, foram algumas oportunidades e eu abracei. Primeiramente, eu tinha comprado 3 hectares na beira do asfalto aqui, uma área muito boa, né, mas que não tem energia elétrica até hoje, né? O rapaz que comprou lá até hoje não tem energia elétrica. Então, essa também é uma grande dificuldade. Então, se você for comprar algo aqui na região, tenha certeza que tenha energia elétrica, ou você vai ficar aí meses, talvez até um ano, esperando por uma energia que só Deus sabe quando vai ser instalada, tá? Eu realmente abri mão lá do lote depois de 2 meses, né, do terreno, porque eu não iria ter tempo de esperar que a CEMIG instalasse, né, gente? Infelizmente, é uma lentidão enorme que eu realmente não estava acostumado, porque eu estou acostumado com as coisas rápidas e é assim que funciona lá fora, né? Mas aqui é outro mundo, a gente tem que ter realmente muita paciência. Então, se você está vindo de outra região, quer comprar aqui, observe muito os lotes baratos, porque se está muito barato ou não tem energia elétrica, ou tem alguma dívida pendente, se for no projeto Jaíba, com a água principalmente, tá? Eu aconselharia a todos vocês que querem comprar aqui, que não comprem nada pela internet, à distância. É muito importante que você venha aqui pessoalmente, conheça o lote, pesquise, faça perguntas, não tenha vergonha, não se sinta tímido, né, em perguntar, porque é o seu dinheiro, você está investindo, né? Igual o meu lote aqui, que é 1 hectare só, 10 mil metros quadrados, para mim é suficiente, porque eu não tenho pretensão de plantar para colher, para vender, né? É mais a lazer, é onde eu quero morar, passar a maior parte do meu tempo, né, quando eu não estiver viajando. Eu comprei por 80 mil reais. Muitos de vocês me disseram: Ronaldo, caríssimo. Realmente, gente, não foi tão barato assim, né? Por quê? Porque se encontra terrenos aí, né, praticamente por 5 hectares, com uma estrutura, né, que já, pelo mesmo preço, talvez um pouquinho mais. Mas eu, como era novo na região, eu realmente não tinha muita opção de ficar pesquisando, procurando, né? Então, eu fiquei satisfeito e não me arrependo de ter feito esse negócio aqui, né? Claro, o que eu aconselho vocês é que venham, pesquise, principalmente as dívidas se tem, né, no lote. Essas são os principais pontos que vocês têm que olhar, né? Porque os terrenos aqui são muito bons, né? Se você tiver água, e praticamente aqui em toda a região, todos os lotes têm água, e se não tiver, você pode cavar, que com certeza o poço vai dar uma vazão boa de água, tá? Claro que fica caro, 10, 15 mil reais para furar um poço aqui na região, mas vale a pena. O mais importante e o mais dificultoso realmente é a energia elétrica. Então, se você tem condições, já compre algo que tenha energia elétrica. E mais uma vez, se está muito barato, desconfie, porque provavelmente vai ter alguma dívida ou não tem energia elétrica, né? Essa semana passada mesmo eu vi um lote sendo vendido, eu acredito que por 35 ou 40 mil reais, né? 2 hectares mais ou menos. Muito barato, só que não tinha água, não tem um poço, tem que furar, mais 15 mil reais. Não tinha energia elétrica, então é quase que impossível colocar energia elétrica, né? Ou 6 meses, 1 ano, né? Dependendo da região, né? Tem que ter o poste também, né? Passando aqui, se tiver de uma distância, esquece que a energia elétrica vai ser muito difícil, tá? E
Se for no projeto Jaíba, pesquise, né, que não tenha dívidas pendentes, principalmente com água, porque fica tudo muito caro e você acaba comprando algo muito barato que no final das contas não vai valer a pena. Se lembre que os preços aqui na região inflacionaram muito. Então, há 3 anos atrás, você comprava um lote maravilhoso de 5 hectares, já com plantação, irrigação, por 50, 60 mil. Hoje, para você comprar algo similar, completo, é no mínimo 120, 150 mil reais. Né? Tem lugares aí sendo vendidos até 250, 300 mil reais. Então, é muito importante que vocês tenham cuidado ao comprar o seu lote aqui na região. Tá? E em questão de segurança, é muito seguro. Eu já tive já alguns probleminhas aqui, mas são coisas que eu acredito que não são comuns, né? Logo quando eu comprei aqui, teve um latão que eu iria usar aqui para plantas que desapareceu. Eu acredito que alguém tenha pegado, né? Achando que era lixo, não sei, isso me incomodou bastante. Mas foi um único caso realmente que aconteceu, né? E já ouvi já casos aqui na região onde até bomba d'água, né, já foram roubadas, mas foram poucos casos realmente na região. Então eu queria dizer que eu acredito que seja seguro, tá, para vocês virem. E ainda continua barato comparado a outras regiões, mas tenham cuidado, né, ao comprar terrenos aqui de distância, né, gente? Porque muitos de vocês estão em outros países, outros estados e querem realmente vir morar aqui na região, né? Ficam encantados com os preços, mas cuidado, os preços às vezes enganam, tá? Você compra um negócio muito barato, mas, como eu já disse, não tem energia elétrica, a água você tem que furar é 10, 15 mil reais, né? Às vezes também tem muita dívida pendente que não foi pago pelo proprietário anterior. Então isso é muito importante. Esses são os principais pontos, tá? E claro, como eu já falei para vocês, os preços estão inflacionados aqui na região, né? O que custava 50, 60 mil há 3, 4 anos atrás, hoje custa o dobro ou mais. Então isso é muito importante. Por quê? Porque você compra um terreno aqui e depois de 1 ano, 2, você quer vender, às vezes você não vai conseguir recuperar nem o dinheiro que você investiu, né? Eu, por exemplo, estou fazendo muitas mudanças aqui no lote, né? Vou calçar aqui a frente toda, como vocês já ficaram sabendo. Enfim, estou investindo na infraestrutura, mas é por quê? Porque eu quero morar aqui, né? Se fosse algo que eu iria só arrumar um pouquinho, né, para dar uma melhorada, para vender e investir esse dinheiro todo, né, eu não faria, né, gente? Eu estou investindo muito dinheiro aqui na reforma da casa, na infraestrutura do terreno, porque é para mim morar. Se fosse para mim só para ficar por 1 ano, 2 anos e depois vender, eu não iria investir esse dinheiro todo aqui, né? Porque provavelmente eu não iria recuperar o investimento que está sendo feito. Então é isso, né? Tenham muito cuidado ao comprar terrenos aqui na região à distância, tá? Venham pessoalmente, tá? E tirem as próprias conclusões, né? E é isso, qualquer dúvida que vocês tenham, né, é só deixar aí nos comentários que eu estarei respondendo. E claro, eu estou aqui para tirar as dúvidas de vocês e não vou esconder a verdade nunca. Até o próximo vídeo.